Salve, salve galera do YouTube! Eu estou aqui com o teclado arranjador KAM500 da Michael, ligado a um notebook, e vou fazer aqui uma música da minha autoria, uma música que eu fiz em homenagem a todos os caras aí que apanham das mulheres com toalha molhada. Espero que vocês gostem, é pra vocês. Convidaram pra ir pra uma balada ontem à noite no final. Ficaram todos eles irados, me pedindo uma explicação. E eu saí de fininho, sem dizer que o motivo era medo de apanhar. Minha mulher, quando me pega com a toalha molhada, bota pra lascar. E sem querer saber, já fui saindo dizendo que na balada não vou não. Ficaram todos eles irados, me pedindo uma explicação. E eu saí de fininho, sem dizer que o motivo era medo de apanhar. Minha mulher, quando me pega com a toalha molhada, bota pra lascar. Não vou não, não quero apanhar de toalha molhada não. Minha mulher me deu uma pisa tão grande, me deixou estirado no chão. No chão.